Fala pessoal, beleza? Aqui é o Júnior falando, trazendo mais um vídeo de Farm Simulator para o canal. E é pessoal, hoje né? Hoje vamos continuar lá. Preparo lá do plantio da nossa soja, que ainda ficou ali algumas etapas a gente fazer. Cometi aquele erro, né pessoal? E não passei calcário no nosso último episódio. Compramos aqui o triturador de restolho, né? Tal. Mas não passei o calcário, né? Cometi este erro. Mas vamos lá. Hoje o que eu vou fazer, né, pessoal? Eu quero fazer a rolagem lá, certo? E além da rolagem, a gente tem que pegar e fertilizar, né? O campo lá hoje. Mas vamos nessa, né? Vamos lá que eu tenho que pegar aqui agora e ir lá alugar o equipamento de rolagem. Depois a gente vê o fertilizante aí pra gente estar passando. O princípio é a ideia deixar 100%. Seria deixar 100% fertilizado hoje. Eu queria que essa chuva passasse aí um pouco, né? Nosso último episódio aí foi embaixo dessa chuva. Eu vou dar uma olhada ali no nas horas ali, tipo, mostra, né, quando vai parar de chover e tal. A gente vê, né? Cheguei aqui. Segura, desliguei o motor. Aqui os rolos, né? Esse aqui é 12 metros. Ali é 24, né? Mas ali vai ser mais caro para eu alugar. Isso ali eu nem sei se consigo puxar. Mas vamos arrendar esse aqui. Vai ser 2.000 e pouco, né? Que eu vou ter que pagar aí de arrendamento. E deixa eu ver, dar uma olhada aqui no tempo. É a princípio ali para as 11 horas da manhã. Então eu até poderia pegar aqui assim agora. Aqui, né? Não, acelerado é mais não. Mas sei lá, numas 10 vezes. Então a gente vai trabalhando ali, a gente vai vendo, ó, passar ali o tempo, né? Pra ver se para de chover pra nós. Eu quero passar ali o fertilizante depois sem chuva. Então a gente tem essa opção de adiantar o tempo, né? Além também, se não tivesse como, né? Imagina, um dia pra passar, a gente teria que jogar, ficar 24 horas jogando pra passar. Se é como era, tá, pessoal? Eu cheguei a ter um servidor alugado. Tá, e aí eu botei lá. Passava um mês, passava a cada 2 dias, tá? Só que aí o servidor, tipo, a gente entrava pra jogar, tal, beleza. E tu não teria que fazer. Mas ele passava, ficava 24 horas ali rodando, né? O servidor fica. O servidor ali alugado que eu estava. E aí assim, só que aí eu não tinha como... Tá adiantando o tempo, né? Então pra nós aí, pra estar gravando vídeo e tal, complicado. Pra fazer lives aí até, talvez, que é o que eu fazia, né? Fazia lives nesse servidor. Beleza, vamos nessa, né? Quem sabe no futuro novamente a gente não faz isso, né? E voltamos aí com lives de Farm Simulator pro canal. Vamos nessa. Mas aí é bom um mapa, né, pessoal, que tem os contratos, né, para estar fazendo. Tem os campos aí que tem contrato, para a gente ter os contratos para fazer, né, além ali das coisas ali da fazenda, né? E no começo a gente não tem muito o que fazer, tal. Depois até a gente pode ter bastante coisa, mas no começo, se não tem os contratos, aí não tem o que fazer. O jogo ali, né, praticamente. Beleza, já vamos chegar aqui agora. Show de bola, já vamos começar a passar aqui, ó. O rolo, não me lembro se modifica alguma coisa aqui, ó. Olha, já é 10h30 já. Eu vou deixar acelerado assim um pouquinho mais, né?
passar a chuva aí até as 11 ali. Passar a chuva aí eu desacelero. Já pedindo, né, pessoal, deixe seu like, deixe comentário, se inscreva no canal. Se não for inscrito, né, pessoal, dá aquele apoio para o crescimento do nosso canal. Ah, modifica assim, ó. Beleza. É, o rendimento ali só depois que eu fertilizar para eu ver ali, né? Vamos ver o que, que eu vou perder aí com não ter passado o calcário. Pô, agora que eu ia deixar 100% esse aqui também, né? Emitir esse erro, vai ficar para a próxima. Próximo plantio da soja, a gente não cometer esse erro e deixar 100%, né? Aqui eu nem vou levantar, não precisa. Não acontece nada aqui, né? Então, e aqui só a gente continuar aqui com os trabalhos. Vamos nessa. Aqui assim, depois a gente tem que buscar lá o pulverizador para a gente estar fertilizando aqui o campo. Certo, aí eu não sei se eu vou ter que adiantar o mês aqui pra gente dar a segunda fertilizada no campo, né? Esperava que não, né? Porque quando eu passando no mês assim, aí vai ter erva daninha média já. Beleza, passar aqui agora. Show de bola, né? Vamos aqui rapidinho aqui pra gente fazer isso aqui. Aí daqui a pouco partimos aí pra aquela timelapsezinha, né, pessoal? Rapidinho ali e tal. Aí quando eu voltar, provavelmente eu vou estar lá pegando pulverizador já. Pra gente não ter que ir até lá, tal, não perder esse tempo, né? Aí eu já vou estar lá a gente pegando pulverizador. Não sei se eu vou ter que comprar fertilizante, talvez sim. Dá para depois a gente vir aqui fertilizar o campo. Beleza, deixa eu só dar uma parada aqui, uma coisa só para ver uma coisa aqui rapidinho, tá? Desliga o motor. Aqui, né? Tá, aqui que eu quero ver. Ah, não. Tá fertilizados. Aqui, né? Tá ali, beleza. Tira aqui. Erva daninha, ela está em crescimento, não aparece, tá, pessoal? Como se não tem erva daninha aqui agora. Só que se eu adianto o mês ali, já, em vez de aparecer ela pequenininha, já aparece grande. Eu queria tirar ela com os extratores de erva daninha, não com a enxada. Ah, mas não aparece ali. Não aparece, já aparece ela tamanho médio. Aí não tem muito o que eu estar fazendo, né? Virou aqui. Hoje bola, vamos lá. Só tô esperando dar 11 horas, ver se vai parar. Opa, palete lá de galinha lá encheu lá. A chuva não parava 11 horas? Não, vai até meio-dia, 1 hora da tarde ali a chuva ali. Então depois só dá 1 da tarde ali que eu vou poder fazendo ali, né? O que eu quero fazer. Beleza, vamos nessa. Vamos lá, né, pessoal? Partiu aí, time lapse agora. E aí, pessoal, eu já estou aqui na sede aí da nossa fazenda, né?
Pra gente pegar o pulverizador. Ah, terminei lá de... Eita, terminei lá de... O cara vai falar as coisas, a palavra some, né? Eu nem precisava ter vindo até aqui, eu podia ter ido com outro trator, né? Viajei, mas beleza, deixa esse aqui. Eu ia pegar com esse aqui, mas vamos lá, a gente tem outro tratorzinho. Tinha me esquecido disso aí, vamos nessa. Eu vou ter que comprar herbicida, né? A gente terminou lá de fazer a rolagem. Aí agora vamos lá. E a chuva passou? Passou, né? Eu vou deixar só adiantar mais um pouco e eu já vou... botar lá, passar tempo real ali agora. Só dar só mais uma. E aí, trator? Ixi. E o trator prendeu aqui. Aí sim, né? Então, tem que desacoplar isso aqui pra eu conseguir dar a resinha. Vou acoplar de novo. Não vai aqui, será? Não, hein? Não vai rolar aqui, subir aqui. Vou ter que fazer a volta ali. Vamos lá, vamos fazer a volta então, deixar de... Não! Olha aí, ó. Ah, já perdi ali uns 2 litros de trigo ali agora. Que besteira. Vamos lá, vamos buscar lá o fertilizante pra gente lá fertilizar o campo ali agora. Eu nesse meio tempo, né, pessoal, fui lá tirar os pallets de ovos lá pra continuar produzindo, né? Os ovos lá, pra ter como aparecer, já fui tirar lá pelo menos um lá de cima, tirei lá já. Tinha aparecido a mensagenzinha, já fui lá fazer isso, né? Isso aí, sempre os trabalhos na fazenda aí rolando. Beleza, vamos lá agora pra gente fertilizar esse nosso campo ali agora. Uma coisa, ver se eu vou deixar ali, a ideia era deixar 100% fertilizado hoje, né? Só que eu vou ter que virar o mês. Tá ali ainda, provavelmente, né? Depois ele tem que tirar, provavelmente vou ter que tirar a erva daninha do campo. Todo aquele trabalho aí que a gente tem que estar fazendo sempre. Cheguei aqui, eu tenho que comprar ali fertilizante. Comprei aqui, né? Vamos só encher aqui os tanquezinhos aqui agora pra gente ir lá. Aqui a gente sobra espaço ainda, né? Ali tem 2.000 litros, beleza, ali foi. Começar a encher aqui. É, não sobrou, mas eu não vou comprar ali outro, porque isso aqui já é o suficiente já. Já dá pra gente trabalhar lá agora. Vamos nessa lá pra gente fazer isso aqui agora. Daqui a pouco vou dar uma olhada ali, ó, esqueci de tirar ali o tempo, né? Deixa ele acelerado aí um pouco. Além que... se eu não quero adiantar o mês pra... Beleza, deixa eu só vir aqui rapidinho. Erva daninha. Nada ainda, tá? Nada de erva daninha ali aparecer, né? Eu vou deixar adiantado o tempo ali pra ver se aparece. Tô falando porque elas estavam lá em crescimento, né, pessoal? Então elas vão aparecer, né? Eu até vou passar ali agora. E vamos dar uma olhada como é que tá, né? Pulverizar aqui, eu acho que a gente vai sem corte mesmo. Ali é rapidinho, né? Pulverizar 12 metros ali mais ou menos. A gente vai sem corte nenhum ali agora, pra gente tá passando essa primeira levada ali de fertilizante. Isso aqui que a gente consegue passar duas vezes ali, se a gente quiser, tranquilo. É, o outro trator aqui só não morreria assim nessa subidinha, né? O que eu deixei lá? Eu já devolvi, né, o rolo ali, já que a gente terminou lá de passar. Eu já devolvi ele. E qualquer coisa, eu vou deixar ali a erva daninha pra gente tirar ali no próximo episódio. Talvez.
Talvez a gente passe a segunda vez ali o fertilizante no próximo episódio e tal. E aí eu tenho que fazer algumas coisas na fazenda ali, né? Levar água e tal, essas coisas. Para as estufas, né? A comida ali para as galinhas também, acho que eu tenho que estar fazendo isso. A gente tá em abril, né? A gente tem que adiantar maio, junho, acho que é julho ali que a gente vai ter coisa pra gente tá fazendo, colheita, né? Já a gente está fazendo. A gente vai ter que adiantar uns meses, aí eu tenho que reabastecer algumas coisas na fazenda ali pra poder adiantar esses meses. Já dá pra ir desdobrando aqui já o negócio? Já será ou não? Pode ser, né? Já vamos colocar aqui já ele. Ele abrir aqui agora. Dessa vez vou começar lá por baixo. Dessa vez sempre começo por cima aqui. Dessa vez vamos iniciar lá embaixo para fertilizar o campo. Ó, levantando. Agora não tá chovendo, né? Beleza, dá uma resinha. Show de bola, mais um pouquinho. Vamos nessa, né? Fertilizando aí, ó, o campo agora. Os lugares que vai aparecer ali que tá essas manchinhas aqui, tá como se tivesse 100% fertilizado já. É por isso que tá aparecendo daquela maneira ali. Talvez eu achei que estava falhando, não, né? Vocês viram lá quando eu apareci ali agora no começo do vídeo, que eu abri lá. Fertilizado, já tinha uns pontos ali como se tivesse 100%, né? Tá sempre ficando assim. Alguma falha, sei lá o que que é. Desliga, liga, né? Só pra dar aquela poupadinha. Poupa quase nada, né? Na passada ali, aquela no meio, mas a gente dá uma poupada ali. Pelo menos nesse servicinho aqui a gente não precisa de time-lapse. O outro lá, se fosse o outro rolo maior. Então por isso que eu acho que eu não vou comprar agora. Pra quando a gente comprar, tudo a gente comprar aquele... Aquele grande lá, né? Tá, lembra que aquele cantinho ali não tem nada plantado, tá? Ali eu passei ali, mas ali não tem... Não tem nada ali semeado naquele canto, né? Beleza, aqui fez a volta, voltou. Depois a próxima passada a gente passa lá por cima, pra depois a gente só fazer o meinho ali que vai estar faltando. E a gente completar aqui. Está encerrando mais este episódio aí de Farm Simulator no canal. A gente trabalhando embaixo de chuva, né, pessoal? Trabalhinho hoje aí foi embaixo de chuva. E aí, quando a gente terminar aqui, a gente vai dar uma olhada ali, ver como é que tá. Bônus ali de rendimento, né? Claro que ainda vai faltar ali a gente passar mais uma vez aqui o fertilizante. E ficar 100% fertilizado. E aí a erva daninha vai estar aparecendo ali. A erva daninha em crescimento e tal. Isso, eu queria muito eu não passar ali a enxada, mas se ela não aparece, tipo, crescer ali, quando eu adianto aqui ela já aparece média, né? Por isso que eu tô deixando o tempo correr ali, ó, já para passar as horinhas, ver se ela aparecia. E a gente tá tirando, né? Um extrator de erva daninha e não com a enxada. Aqui, ó, vamos lá. Só se passar, depois ainda tem que passar mais uma vez, que fica faltando aquele meinho ali, ó. Sabe, no futuro tem um pulverizador, pegar um pulverizador maior. Aí, além de ser mais rápido pra gente estar trabalhando, fazer as coisas, não sobra esse meinho nesse campo ali. Beleza, já pedi, né, pessoal? Deixa o like aí, compartilha aí com seus amigos, né? Compartilha com seus amigos para estar ajudando aí o crescimento do canal, né? Cada dia mais. Olha, beleza, vamos nessa. Passar aqui, aí vamos diminuir a largura ali do serviço, né? Para a gente gastar menos, mas olha, 1.800 litros ainda. A gente conseguiria passar aqui, sobra ainda fertilizante. Completou aqui.
Vamos só diminuir aqui a largura. Talvez isso aí, acho que talvez está sendo até demais ainda, né? Eu prefiro que vá assim demais do que ir certinho ali, quase passando. Ali pra frente até posso diminuir um pouco mais, vai afinar ali um pouco mais. Aí não precisa de tanto. Aqui assim agora, né? Ó. Só o meinho ali. E aqui a gente conseguiria desligar mais uma vez ainda. Ficar só esses quatro jatos aqui assim, ó. Do meio, né? Aí a gente diminuiria mais o gasto se precisasse. Mas no princípio não precisa. Aqui agora a gente vai com isso aqui até o fim ali mesmo. Aqui eu nem vou dobrar maquinário e tal, nada. Porque eu vou precisar desse... Isso aí depois, né? Episódiozinho curto, né, pessoal? Curto, mas eu prefiro ir fazendo assim, os episódios curtos pra vocês, né? Vou estar colocando episódio muito longo aí do Farm Simulator, não. Beleza, chegamos. Desligou. Opa, diminui a largura, filho. Desliga. Deixa eu só manobrar aqui. Deixa aí assim, por enquanto só desliga o maquinário. Ó, erva daninha em crescimento. Aí precisa do calcário. O calcário a gente tem que passar antes, né? Bônus de rendimento 68%. Vai ficar baixo esse rendimento aí por causa do calcário, pessoal. E muito, tá? Muito baixo. Perdi muito ali na produção. Ó, ainda não aparece, tá? Poderia até dar uma adiantada aqui pra ver. Vou adiantar junto com vocês aqui pra vocês verem, tá? Vamos botar aqui 360 vezes ali, ó. Tem que adiantar até umas 5 horas da tarde, vamos dizer. Ó, erva daninha em crescimento. Aqui eu não consigo passar o fertilizante ainda. Tá, não consigo passar e deixar mais... Grande demanda, restaurante, fast food, a gente não consegue passar o fertilizante aqui ainda. E agora vai começar a anoitecer, né? E ficaria ruim aí para eu estar trabalhando aí, né? Fazendo o vídeo para vocês, fica escuro demais. Olha aí, ó. Anoitecendo já, né? Acender a lanterna aqui. Mas ainda erva daninha ali, ó, em crescimento e tal, não... Então, olha a escuridão aí agora, né? Beleza, deixa eu só tirar aqui agora rapidinho e mostrar pra vocês, né? Que ainda não apareceu a erva daninha. É como se não tivesse erva daninha. Certo? Assim não aparecer, show de bola, né? Não aparecente, só agradece. Mas é isso aí, pessoal. O vídeo hoje vai ficando por aqui. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais para estar me ajudando. Se inscreva no canal se não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Fui!